Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Então a gente vai estar novamente aí com o Fortune Tiger aí, pessoal. Voltando aí com esse slot do Tigre aí. E vamos estar aplicando mais uma estratégia aí nesse slot aí. Pra gente estar conseguindo lucrar aí e poder alavancar nossa banca, beleza? Que me passaram aqui que ele tá pagando super bem aí na parte da manhã aí. Perto das 11 horas, 11h30 aí. Ele tá pagando super bem, beleza? E a gente vai estar testando então nesse horário aí. E vamos ver se realmente ele vai estar pagando bem. E a gente vai estar conseguindo forar aí a nossa banca. Vamos lá então, pessoal. Mas antes de começar aí o vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like, comenta e compartilha o vídeo aí. E já ativa o sininho das notificações aí para ficar por dentro de todos os vídeos aí do canal, beleza? Eu vou estar deixando então o link da plataforma que eu utilizo aí no primeiro comentário fixado, para vocês estarem conhecendo lá. E poderem estar jogando esses slots lá na plataforma, beleza? Vamos começar aqui. Vamos lá, aí, entrou, beleza. Vamos começar com uma bet mais baixa, 2,50 aí, vamos lá. Uma bet de 2,50 aí, vamos começar aí com ela mesmo. Então a estratégia é a seguinte, pessoal. A gente vai estar aí com... tentar com uma banca boa aí, até. E a gente vai estar jogando 5 vezes no modo normal aí, como vocês podem estar vendo aí. E depois a gente vai estar jogando 5 vezes no modo turbo, pra ver se a gente vai estar conseguindo pegar a cartinha ali, liberando a carta ali, pra gente estar conseguindo pegar um bônus bacana, beleza? E se caso não bater nessas 10 rodadas aí do turbo, não turbo, a gente vai apanhar 30 rodadas aí. E vamos deixar rolar aí até ele bater até ele liberar a cartinha ali do tigre. Vamos lá, já começamos aqui com as 30 rodadas aí. Olha só, pessoal, já jogou aí praticamente na sexta rodada aí das 30 rodadas que a gente põe automático ali. E olha só, se você bater mais uma ali, a gente já fora. Vamos lá. Não bateu, pessoal, não bateu. Por pouco, faltou uma. Não conseguimos bater ali na primeira. A gente não ia ganhar muito, mas a gente ia já dar uma boa alavancada na nossa banca aí. Com uma bet mais baixa, olha só, pessoal, bateu um grande ganho aí. 50 pila, boa. Já tá ótimo, pessoal. Já saímos no lucro aí. Vamos lá, vamos insistir mais aí nesse slot aí que me falaram aí que ele é o melhor que tá pagando no momento. Então vamos estar insistindo nele, vamos estar vendo se ele realmente tá pagando bem. Vamos lá, tem mais 9 rodadas automáticas aí. A gente já tá com 1,5 aí de banca. Opa, mais 12 pila, boa. Será que ele vai liberar mais uma vez a cartinha, pessoal? Tá brilhando lá em cima, tá quase. Vamos lá, vamos ver. Vamos apanhar sem o turbo agora com 30 rodadas aí automáticas de novo. Vamos ver se ele vai estar liberando a cartinha novamente aí. Se caso ele não liberar, a gente vai estar aumentando a nossa bet aí pra ver se a bet maior vai estar liberando mais a cartinha ali. E se caso ela liberar com uma bet mais alta, claro, né, pessoal, a gente vai estar lucrando bem mais. Então, é arriscado, mas compensa no final se ele liberar a cartinha ali. Então, a gente vai estar testando aí se caso... Olha, quase, pessoal, quase foi. A gente vai estar testando aí, então, se caso não bater aí com essa bet de 2,50 aí, a gente vai estar aumentando para ver se ele libera com bet maior. Vamos lá, temos 18 rodadas ainda para ver se ele vai liberar a carta ali ou não. Quase, pessoal. Se bate aquela bolsinha de moedas ali embaixo, a gente ia já conseguir mais uns 25 pila ali. Vamos lá. Olha só lá em cima, boa, 4 pila. Vamos lá, cadê essa cartinha, pessoal? Tá difícil de cair essa cartinha. Temos mais 9 rodadas aí, mas não tá querendo liberar novamente aí. Se bate o Wild em cima ali, pessoal, era mais 50 pila. Então, quase. Foi perto. Olha só de novo, quase bateu. Aqueles ovinhos dourados ali é o que mais paga, pessoal. Então, quando eu pagar aqueles ali com uma bet alta, meu amigo, a gente forra a banca com um valor absurdo aí. Então, como não bateu ali, pessoal, a gente vai estar aumentando a nossa bet para 5 agora. E vamos lá, pessoal, do início de novo, 5 rodadas no normal,
depois 5 rodadas no automático. Olha só, pessoal, se pega agora. Meu Deus, foi quase. Daí 5 rodadas no automático ali. E depois ponhamos as 30 rodadas ali no automático pra gente tá vendo se ele vai liberar cartinha ou não. Olha só a terceira rodada aí. Quarta, mais uma, se não liberar. Olha só, quase, pessoal, quase na última ali. Vamos lá, vamos apanhar as 30 rodadas aí, vamos ver se ele vai estar liberando. Vamos lá. Já tá uma bet um pouquinho alta aí, mas vamos lá, pessoal. Vamos tá arriscando aí. E se caso não bater, pessoal, a gente vai ter que aumentar nossa bet de novo. Vamos lá, mas a gente vai ter que conseguir uma hora ou outra aí, pegar um grande ganho aí. Ou ele liberar a cartinha, a gente vai estar forrando aí com a cartinha ali. Vamos ver se a gente vai dar. Se vai dar bom esse slot aí. Vamos ver se realmente ele vai estar pagando bem. Vamos lá, mais 7 rodadas ainda. Olha só, quase, pessoal, quase. Por pouco ali ele não joga a cartinha ali embaixo. Ali a gente já ia conseguir estar liberando ela ali. Mais 2 rodadas, pelo jeito não vai bater, pessoal. Não vai estar querendo pagar aí. Vamos lá com as rodadas turbo agora. E vamos ver se ele vai estar pagando. Olha só. De novo, pessoal, de novo. Ele ameaça de jogar e não joga. Esse tigrinho aí, pessoal. Tá difícil aí. Olha só. De novo, pessoal, de novo. Ameaça de jogar e não joga. Vamos lá. Temos mais 25 rodadas, olha só. Boa. Mais 23 rodadas aí pra gente tentar pegar a cartinha aí. Se caso não der certo, aí a gente vai ter que aumentar nossa bet. Meu Deus, pessoal, quase. Quase forremos ali. Vamos lá, vamos lá. Será que vai jogar? Não foi de novo. Tá difícil, pessoal, tá difícil. Vamos deixar terminar aí as rodadas pra ver se já vai estar liberando e a gente vai estar conseguindo fazer a recuperação da nossa banca. Vamos lá. Não tá querendo liberar mais. Tá brilhando lá em cima, pessoal, mas não tá querendo liberar aí a cartinha. Vamos lá, vamos lá. Mais 9 rodadas, pessoal. Opa, 25 pila, boa. Olha assim, ó, olha só, mais 8, boa. Se parasse embaixo ali era. A gente já tinha conseguido um bom valor ali. Vamos lá, mais 2 rodadas. Pessoal, acho que não vai estar liberando aí a cartinha. Vamos lá. Vamos aumentar, vamos apanhar. Meu Deus, pessoal, 15. Bet de 15, pessoal. Vamos testar. Vamos lá. 5 rodadas no normal e 5 no turbo aí. Agora sim, pessoal. Agora pesa aí no coração, porque uma bet alta dessa aí, a nossa banca aí vai rapidinho. Na questão de minutos aí, a nossa banca tá zerada. Vamos lá, mais 5 rodadas aí no automático, no modo turbo. 25, pessoal, vamos lá. Última rodada. Olha só, pessoal. Olha isso. Que é isso, pessoal? Bet de 25. Na primeira rodada a gente já recuperou a banca aí. Meu Deus, pessoal. Que é isso? Vamos continuar com a bet de 25 aqui. Opa. Não, vamos voltar com a bet de 1,50, né, pessoal? Pra não arriscar muito aí. Vamos lá. Olha só. Olha só. Se a gente tivesse com a bet de 25, pessoal, ia ser uma fora insana aí. Então, realmente, o slot do Tigre aí tá pagando bem. Mas depende da bet, pessoal. Não é toda a bet aí que tá pagando, não. Pelo que eu percebi, é só as bet mais altas aí que estão pagando bem. Olha só, quase jogou a cartinha ali. Vamos voltar aí com a bet de 25 pra ver se ele vai estar pagando mais aí ou não. Sem o modo turbo. Vamos lá. Vamos ver se a gente vai estar conseguindo recuperar a banca aí e sair num lucro bom aí pra nossa banca. 40 ali, boa.
Vamos lá, modo turbo. Olha só. 125, pessoal. Boa, já fizemos a recuperação ali. Vamos lá, se jogar a cartinha, pessoal, agora. Se jogar a cartinha agora, a gente é forte. Vamos lá. Vamos desativar o turbo. Vamos apanhar 10 rodadas aí. Vamos ver se a gente consegue tá liberando a cartinha aí com ele. Com essas 10 rodadas aí. Vamos lá, vamos lá. Foi, pessoal, foi. Não acredito. Foi, pessoal. Liberou. Tá lá. Olha só, ainda foi esses foguetinhos ali, sei lá o que que é. Se cair mais um, a gente é fora. Tá lá, pessoal, tá lá. Olha só, vezes 10. Olha isso, pessoal, olha isso. Olha a nossa banca subindo, pessoal. Meu Deus do céu, pessoal. Meu Deus, que é isso? 1250, pessoal. Com a cartinha ali. A gente pegou uma bet de 25, pessoal. Olha só, tô impressionado, pessoal. Pagou super bem. Olha só, esqueci até de desativar aqui. Vamos desativar aqui pra gente não perder mais, né? Então é isso, pessoal. Ficando por aqui. A gente já conseguiu aí alavancar nossa banca aí. Até demais, né, pessoal? A gente conseguiu pegar um bônus super bacana aí. E a gente pegou vezes 10 ali o valor e subiu muito a nossa banca. Então a gente vai ficar por aqui porque a gente já conseguiu um lucro quase absurdo aí, né? Então é isso, pessoal. Já se inscreve no canal, deixa seu like, comenta e compartilha o vídeo aí. E já ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de todos os vídeos aí. E das estratégias aí que eu passo nos slots, beleza? Então é isso, pessoal. Vou estar deixando o link também da plataforma para quem quiser estar jogando lá e testando essa estratégia aí no Fortune Tiger aí. E podendo estar lucrar aí no slot também, beleza? Então é isso, e até o próximo vídeo. Valeu, fui!